Existem várias flores comestíveis que não apenas acrescentam cor e sabor aos pratos, mas também podem oferecer benefícios à saúde. Aqui estão algumas flores comestíveis e seus benefícios. Benefícios. O hibisco é conhecido por seu alto teor de antioxidantes, como antocianinas, que podem ajudar a combater os radicais livres e promover a saúde do coração. Também é usado tradicionalmente como um chá para apoiar a saúde cardiovascular. Benefícios: A lavanda é frequentemente usada para acalmar e relaxar, e seu aroma pode ter efeitos calmantes. Pode ser usada em chás e sobremesas para promover relaxamento e alívio do estresse. Benefícios: A calêndula tem propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes. É usado topicamente para tratar problemas de pele, como queimaduras, eczema e picadas de insetos. Também pode ser consumido em saladas e chás. Benefícios: as violetas são ricas em vitamina C e antioxidantes. Elas têm sido usadas para aliviar tosses e resfriados. Além disso, suas folhas e flores podem ser consumidas em saladas. Benefícios: As pétalas de rosa contêm vitamina C e antioxidantes, que podem ser benéficos para a saúde da pele. O chá de rosas é conhecido por seus efeitos relaxantes e pode ajudar a aliviar o estresse e a ansiedade. Benefícios: O dente de leão é rico em fibras e vitaminas, como vitamina A e vitamina K. Suas folhas podem ser consumidas em saladas, e seu chá é considerado um diurético natural, que pode ajudar na digestão e no equilíbrio de líquidos no corpo. Benefícios: A capuchinha é rica em vitamina C e contém compostos antioxidantes. É conhecida por suas propriedades antibacterianas e pode ser usada para fortalecer o sistema imunológico. Benefícios: a calêndula é rica em antioxidantes e tem propriedades anti-inflamatórias. Suas pétalas podem ser usadas para fazer chás, tinturas ou infusões e podem ajudar a aliviar dores de estômago e problemas de pele. É importante notar que, ao consumir flores comestíveis, é essencial garantir que elas não tenham sido tratadas com pesticidas ou produtos químicos não comestíveis. Além disso, algumas pessoas podem ser alérgicas a certas flores. Por isso, é aconselhável começar com pequenas quantidades para evitar reações adversas. Consultar um especialista em plantas comestíveis ou um botânico também pode ser útil ao escolher e preparar flores comestíveis de forma segura.